E certamente, sendo o maior partido, tem o direito de reivindicar o vice e deverá ser atendido. Mas os demais partidos vão ter que ajudar nesse processo de escolha e será construído como consenso. Me parece que hoje os vices que estão colocados vêm do nome do empresário, presidente e líder da Fecomércio, o empresário Marcelo Queiroz, do secretário de turismo do município, o secretário também Queiroz, Freda Queiroz. Nós temos um nome também que não pode ser esquecido, o deputado estadual Hermano Moraes, que já fez uma composição, apesar de ter sido adversário político na campanha passada, hoje está composto com o prefeito Carlos Eduardo, porque seguiu a liderança do PMDB e hoje vai apoiar a reeleição do prefeito Carlos Eduardo. O que me estranha nesses nomes, não demérito a ele como pessoa, porque é um deputado preparado e eu votei nele para deputado estadual, mas é o deputado Álvaro Dias, porque é um homem do Seridó, né? Eu acho que o nome de Álvaro soa estranho nesse processo, porque é importado de Caicó para Natal, então eu acho que nós temos outros nomes militantes em Natal, ligados com a nossa capital, que poderia. Então, acho que o PMDB, de um ponto de vista, eu como vereador, como militante, como observador, eu acho que o PMDB deveria ter três nomes, né? Que são esses que eu citei: Marcelo Fernandes, que é o presidente da Fecomércio, Fred Queiroz e o deputado estadual Hermano Moraes. São pessoas ligadas à cidade do Natal.